Pessoal, no vídeo de hoje eu vou falar sobre a minha lareira, que eu gastei nela R$ 180 e faltou terminar o vídeo. Não tá aí gravado no vídeo anterior, eu gastando 55, faltando botar as pedras só e a madeira. Aí eu gastei R$ 180, pessoal. Vou mostrar pra vocês agora, passo a passo direitinho, entendeu? Pra vocês verem. Ó, pessoal, eu comprei 4 metros de pedra. Gastei R$ 100 de pedra. 2 sacos de argamassa C2. Quando eu comprei, quando eu coloquei ela, já faz uns 5 meses, a 6 foi. Aí a argamassa eu comprei a R$ 12, 2 sacos. Aí vamos botar 24, né? 24, vamos deixar em 25, 100 dá 125. Eu gastei anterior 55, aí dá 180. R$ 180 na minha lareira. Olha como ela ficou. Entendeu? Olha. Essa madeira aqui eu já tinha ela. É de obra mesmo. Da obra aqui que eu tava construindo. Aí eu peguei, serrei. Lixei ela, vernizei. Olha a lateral como ficou. O rejunto. O rejunto foi de amarela. Aquela bisnagazinha amarela. Eu tinha binarca. Aí eu peguei, misturei com a argamassa e rejuntei. Aí ficou assim, pessoal. Vou ligar ela agora para vocês verem. Entendeu? Vou ligar agora, vocês vão ver. Olha aí, pessoal. Vamos ver como é que ela se sai. Vou fechar a porta aqui porque tem que estar de porta fechada, senão a fumaça tem que estar tudo fechado, entendeu? Para o calor ficar dentro da casa. Olha aí, tá vendo, pessoal? Eu errei ela 3 vezes. Desmanchei fazendo 3 vezes ela e consegui. Tudo é uma terapia, né? A gente que é da gente tem que ter paciência. Se não tiver paciência, você não faz nada não. Sempre eu digo isso no meu vídeo. Entendeu? Olha pra aí. Gastei R$ 180 na minha lareira. Olha como ela ficou. Não é só cinema ou risco que pode ter não. A gente pode ter. Os tijolos foi reaproveitado. Tá lá, eu gravei no canal. Tá lá no canal aí gravado. Vocês procuram, veja aí. Eu gastando 55 sem botar as pedras. Com as pedras, tudinho deu 180. Tá no canal. Veja que eu tô na sala. A fumaça não tá aqui, ó. Tá subindo. Entendeu? Olha. Tá indo embora, olha lá. Entendeu? Não sei se dá pra vocês verem. Olha. Eu vou provocar uma fumaçazinha pra ver se... Pra vocês verem melhor. Entendeu? Olha pra aí, que coisa linda. Olha. Então, pessoal, é isso aí, pessoal. Tá vendo? O fogo já voltou, ó. Então é isso aí. Deixa um likezinho, se inscreve no canal. Se tiver dúvida, me pergunte que eu respondo, não tem problema. Vou estar sempre vendo os comentários de vocês, entendeu? Então, ó. Valeu. Até o próximo vídeo, viu?